pessoal. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Galera, uma ótima tarde a todo mundo. Desde já eu peço perdão pelo incômodo da viagem. Primeiramente, deixa eu me apresentar. Me chamo Oeste. Eu me chamo Gabriel. Fazemos parte de um coletivo chamado Poetas do Vagão. Galera, sim, nós somos poetas e viemos demonstrar uma pequena poesia pra vocês hoje. Mas calma. Caso alguém se um pouquinho incomodado e não deseje ouvi-la, basta levantar a mãozinha direita ou a mãozinha esquerda, que na mesma educação que chegamos, estaremos já tirando para o vagão seguinte sem problema algum, ok, galera? Portanto, alguém se incomoda com um pouquinho de poesia? Alguém? Não? Ah, a gente já peço obrigado a todos e peço obrigado pelo espaço cedido, que será o nosso palco, até a próxima estação. Galera, minha poesia relata nada mais nada menos que a mulher mais importante da minha vida, que no caso é minha mãe. E era mais ou menos assim. Salve, Xamã. Eu te trouxe rap, mãe, e uma cocada do trem. Catei umas rosas no canteiro e trouxe um dinheirinho também pra fazer umas compras. Percebi que a senhora não pinta mais o cabelo mais. Quando sorri, ainda me encontra. Ainda curte o mesmo programa de sempre. Mudou de penteado, mas sempre com o mesmo pente. Desculpa ter sumido, é que eu tava me procurando. E nesse tal mundo perdido, eu acabei não me encontrando. Ainda não tô rico, mãe, mas tô tentando. Insegura eu nunca fui, nem com a senhora me segurando. Quanta lágrima já foi, é que a vista já tá secando, mãe. Eu vi tanta coisa ruim se aproximando. Me lembro de cada sopro que curava minha filha. Poxa, mãe, eu vi tanta coisa errada nessa vida. Já tive tanta roupa hoje, uma calça comprida. Saí pra fazer direito e voltei com rima e batida. Mas você ainda é minha menina crescida. Vivia me elogiando pra todas as suas amigas. Geral sempre falava que você era tão querida. E essa lenda em Sepetiba que ainda é boa de briga. E hoje, eu sou o seu menino crescido. Palhaço no palco, sozinho, meio deprimido. Esboço um sorriso falso, às vezes retribuído. Saudade de assistir um filme antigo contigo, mãe. E quantas vezes refrigerante virou champanhe. Eu soltando pipa saí me buscar pra tomar banho. Quantas vezes multiplicou poucos pães? Quantas vezes ouvi não quando eu pedi pra comprar um lanche? Banquete das manhãs, café, pão e manteiga. Churrasco no quintal, domingo ao som do Raça Negra. Aos 17 eu rock and roll, com as cadeiras na blusa. Você me deu o cartão C&A, aí filho, use e abusa. Mas excesso eu nunca fui, você sabe. Eu já rimei o universo e nos meus versos ele não cabe. Ô mãe, me fala como tá teu coração. Tá bem amado ou tá sendo ocupado com um vacilão? Porque se for, manda vir desenrolar, pode mandar. Eu sou magrinho, favelada, esporrada, é ruim de aturar. Bobagem, o tempo passa, é viagem, mãe. E as porradas que eu levei da vida, mãe, a tua era massagem. Essa foi a pequena apresentação do coletivo Poetas do Vagão. E quem gostou e nos escutou, uma salva de palmas, por favor. Já eu peço obrigado de coração mesmo pela atenção de todos. Peço obrigado pelo espaço cedido, é lógico. Peço obrigado pelos aplausos, tá ok, galera? Novamente, eu me desculpar por incômodo da viagem, tá show? E novamente, eu me apresentar. Eu me chamo Ed, faço parte do coletivo Poetas do Vagão. Esses daqui são meus amigos de trabalho, somos todos artistas, tá ok? Galera, como todas artistas de rua, vou estar passando entre vocês com o meu humilde chapéu. Mas calma, pra você que não tem uma moedinha pra jogar no chapéu da artista, você pode me passar com um sorriso, com um abraço, com um aperto de mão. Um boa tarde, sempre com boas energias, tá show, galera? Novamente, muito obrigado de coração mesmo pela atenção de todos. Um ótimo intérprete de viagem. Fiquem todos com Deus, galera. Muito obrigado. Muito obrigado.